E faltam apenas 3 semanas, tá quase chegando a hora, o pessoal tá trabalhando ali para deixar tudo pronto para você. Em 3 semanas, no próximo dia 30 de dezembro, saberemos quem será o feliz ganhador desta maravilhosa casa que o Ponto Novo Supermercados está deixando prontinha para você. Você não vai precisar fazer nada, só entrar, morar e ser feliz. Vem pro Ponto Novo Supermercados, faça suas compras acima de R$70, inscreva-se no Clube de Vantagens, participe e boa sorte! Já pensou começar o ano novo com uma casa nova? Presente para você do Ponto Novo Supermercados, onde é gostoso comprar!